Olá! O tempo nesta segunda-feira será ensolarado com um pouco de nebulosidade. Durante o dia, a máxima chega a 30 graus. No Vale dos Sinos, o dia fica parcialmente nublado, com temperatura entre 19 e 31 graus. No Paranhana, a semana começa com nebulosidade variável e pequena chance de chuva. A mínima fica em 18 e a máxima em 31 graus. No Vale do Caí, o sol aparece entre nuvens. A temperatura varia entre 19 e 31 graus. Na região das Hortênsias, fica um pouco mais fresquinho. A segunda será parcialmente nublada, mínima de 14 e máxima de 24 graus. No litoral norte, o dia tem possibilidade de chuva e temperatura entre 20 e 28 graus. Em Gravataí região, o dia será de nebulosidade variável. A mínima fica em 17 e a máxima em 27 graus. No mais, a nebulosidade deve aumentar durante a semana e a chance de pancadas de chuva até quinta-feira. Tenha uma ótima segunda. Tchau!